Amigos do canal Diário do Amazônia com Nilton Rocha, estamos aqui diretamente do centro da cidade de Itacoatiara, formando-se um tempo de chuva. Sabemos aí que estamos no período do inverno. Olha só, minha gente, vento muito forte e formação de muitas nuvens carregadas de muita água, chuva. Tarde está ficando probabilidade de muita chuva na tarde desta quinta-feira na cidade de Itacoatiara.